Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal Luciana Soares. Meninas e meninos, quero apresentar para vocês hoje 5 suculentas pendentes de muito fácil cultivo e super, super resistente. Tem umas 3 delas aqui, dessas 5 que eu vou apresentar para vocês, que vocês vão ver como é que elas estão e o porquê que eu estou falando que são suculentas muito resistentes ao tempo, a sol e a chuva. E de muito fácil cultivo. Vou explicar já já para vocês. Já tô aqui apresentando uma para vocês, tá? E eu vou falando o nome delas, vou identificar o nome delas para vocês, porque eu sei que tem muitas meninas e meninos que estão iniciando agora aí no cultivo das suculentas e ainda não sabe o nome de algumas menininhas, né? Então vamos lá falar sobre o cultivo e o porquê que eu percebi que essas suculentas são tão resistentes aqui ao tempo, a sol, a chuva, e vou passar várias dicas aqui para vocês, tá bom, pessoal? Bom, quero falar para você também que está chegando agora, sejam todos muito bem-vindos, meu muito obrigada, gratidão, que Deus abençoe a todos, vocês que me acompanham há mais tempo também. Não estranhe minha voz, ainda estou gripada, né? Estou me recuperando aos pouquinhos da pneumonia, mas estou um pouquinho melhor, graças a Deus. E eu vim aqui gravar hoje esse vídeo para vocês. Olha só, essa que está aqui, olha que suculenta linda, né, gente? Uma suculenta muito linda, ela vai se tornando pendente, ela está nessa lata aqui e tá, tal, ó. Ela fica aqui nesse pallet, que é a Cotyledon Pendens. Olha isso, gente. Olha que coisa mais linda. Uma suculenta que eu percebi que ela é muito, muito resistente ao sol, à chuva, tá? Claro, pessoal, não aquele sol escaldante, tá bom? Não é pra vocês também deixar a suculenta de vocês aí naquele sol de quase 40 graus também aí, sem um sombrite para proteção, tá? Se a sua cidade for um local aí muito, muito quente, procurem aí colocar uma proteção ou deixe aí por trás de algum vasinho, alguma planta que cubra um pouquinho aí, que leve um pouquinho aí de sombra para não queimar elas. Olha, gente, ela é muito linda, ela já tá precisando aqui fazer uma poda, tá vendo, ó? Aqui por debaixo ela tá querendo estiolar, aliás, já começou a estiolar. Por quê? Aqui em São Paulo estamos com vários e vários dias de chuva aqui em São Paulo. Quase não tá tendo sol, nem parece que estamos no verão. Gente do céu, que tanta chuva é essa, né? Mas, enfim, não podemos questionar com as coisas de Deus. E, ó, eu preciso fazer poda. Vou tá fazendo uma poda nela, tá? Tem uma mudinha que eu comprei aqui, que eu até plantei aqui, ó, nessa cabecinha desta boneca, ó. Uma mudinha bem pequenininha, vem no vaso 6, ó. Tá vendo? Eu estou adaptando ela ainda, né? Aqui ao tempo, pra depois, logo, logo, ela vai ficar como essa daqui também, tá? Ó, muito linda, né? Aos pouquinhos eu vou deixando ela aqui, lá de fora, né? Ela estava lá na janela da minha cozinha e aos poucos eu tô trazendo ela aqui pra fora. E olha aqui, gente. Então, a primeira é essa, tá? Cotyledon... Cotyledon Pendens. Gente, eu vou deixar anotado aqui na descrição, que é melhor pra vocês. Porque eu, pra falar um nome mais fácil, já não consigo imaginar esses nomes doidos, né? Então, essa é a primeira, tá, meninas? Meninas e meninos. Coloquem ela aí no local aí que vocês... Vejam que bate aí uma média de 4 a 6 horinhas de sol por dia. Ela fica aqui, ó, neste cantinho, tá? Ó, deixa ela empenduradinha aqui, ó. Ela amou esse cantinho aqui, ó. Fica muito, muito linda, né? Gente, a segunda suculenta que eu quero apresentar pra vocês, que é uma suculenta que é pendente também, e que tem aqui me surpreendido aqui com a forma dela. Olha aí essa suculenta aqui, gente. Olha isso aqui, ó, que eu quero dizer pra vocês quando uma suculenta, ela é muito, muito resistente, né? Por que que eu falo isso pra vocês? Gente, essa suculenta é a Crassula pelúcida. Gente, olha só que cor linda, ó, mas ela tá pedindo socorro, mamãe, me tira deste vaso, ó. Ela tá com as raízes expostas, eu preciso fazer uma poda nessa suculenta, eu preciso fazer um novo replante nela, tá? Essa é uma suculenta muito fácil também, ó. Ó, quanto mais sol, mais ela vai ficando com essa coloração que ela tem aqui, ó, vermelhinha, ó. Ela fica com essa cor aqui toda vermelhinha, tá vendo? Que linda! É muito linda, gente! É uma suculenta aí também pendente, tá? E de muito fácil cultivo. Essa suculenta pelúcida, pelúcida, acho que é assim que fala. O que eu percebi com ela? Eu tenho ela espalhada em vários vasos meu aqui. É, os locais, né, aonde eu deixo ela... Nessa aqui mesmo, ela ficava lá na minha sacadinha pegando bastante sol. Agora, eu vou mostrar pra vocês dessa mesma espécie em um vaso que está ali abandonado, gente. Por isso que eu falo pra vocês, tem suculentas que é muito, muito resistente. Vamos lá pra vocês verem como é que ela está. Olha isso, pessoal.
Ela está abandonada aqui neste vaso aqui. É um vaso que eu fui colocando as mudinhas de suculenta para recuperação. Às vezes eu faço poda e vou jogando aqui. Olha isso, gente, como ela cresceu. Tá cheio de mudinhas, ó. Algumas folhinhas tá seca. Ela tá aqui pedindo socorro, mas tá aqui firme e forte. Isso aqui tá me provando que é uma suculenta super, super resistente a sol, a chuva, a tempos, a ficar no tempo mesmo, ó. Vocês estão vendo a bagunça que está aqui? Aqui foi o que aconteceu antes de eu fazer minha cirurgia, antes de eu passar pela cirurgia do rim. E tá acontecendo isso comigo. Eu tava começando a arrumar algumas mudinhas de suculenta e eu acabei jogando algumas mudas aqui. Tem até aqui também, ó, a bagunça que está. São todas suculentas que eu tava fazendo replante e fui deixando. Gente, mas olha isso. Eu tô impressionada com isso. Como que a suculenta elas se viram, né? Mesmo sem nossos cuidados, mesmo sem a gente estar lá em cima delas, elas estão aqui, ó, surpreendendo, mostrando para mim que elas são resistentes, que elas são fortes, né? E estão aqui crescendo, ficando linda, né? Mesmo assim, ó, com as suas raízes expostas. Quando a sua suculentinha está assim, ó, com a raiz exposta, isso aqui é requerendo poda, requerendo um adubo, tá? Precisando adubar, ó, precisando de rega, né? Porque aqui quase não pega água da chuva e tá assim, gente. Então é impressionante. Essa é a segunda, tá, pessoal? Então, é uma suculenta muito fácil e muito resistente. Vamos para a terceira. Pessoal, a terceira é o colar de rubi. Olha isso aqui, ó. Olha a situação que está esse arranjo aqui. Olha que dó, gente. Ó, secou, tá? Mas ela tá aqui, ó, mostrando para mim que ela está viva e ela está requerendo de cuidados. Ela tá precisando de cuidados, gente. Olha isso, gente. Olha, é impressionante, gente, a natureza, as coisas de Deus é perfeita, é muito lindo. Olha isso, gente. Ó, olha que dó. Aqui eu preciso fazer o quê? Meninas e meninos, colar de rubi, quando começar a ficar assim, ele está requerendo e precisando urgentemente que vocês façam uma poda. Poda sua plantinha. Vamos supor, corta assim o galinho, ó. Eu vou cortar aqui, ó. Pronto. Encosta só sobre um substrato sequinho ou meio ou levemente úmido aí com a misturinha da água oxigenada ou levemente úmido com a misturinha da água da canela para enraizar rápido e crescer rápido, tá? E olha aqui, mais uma suculenta super resistente. Eu não tenho só este vaso aqui. Eu tenho mais colar de rubi espalhado aqui por tudo quanto é lugar. Vamos lá que eu vou mostrar para vocês, ó. Olha este outro vaso aqui. Olha que cor perfeita. Para o seu colar de rubi ficar com essa cor assim vermelhinha, necessita aí de um ambiente que pegue mais sol, tá? Aqui elas pegam a média de 6 horinhas de sol por dia. Ó, precisando que eu faça poda urgentemente. Mas estão aqui, ó, com seus bulbinhos bem gordinho, colorido, né? Estão muito lindo. Então eu vou fazer uma poda, né? Assim que eu me recuperar bem, eu vou estar fazendo aqui uma poda, porque ela está pedindo socorro, mamãe. Aqui tem mais algumas, ó. Vamos lá, ó. Mais colar de rubi aqui. Por tudo quanto é lugar aqui no meu jardim, eu tenho desse colar de rubi espalhado. Ele é muito fácil. Essa mudinha que eu tirei aqui, vocês podem pegar só tipo assim, encostar sobre o vasinho e deixar. Eu não tô encontrando um local aqui para deixar ela. Mas por enquanto eu vou deixar ela aqui, encostadinha aqui, ó. Eu vou enfincar assim. Acho que nem vai dar, só encostar. Aqui ela já vai começar a enraizar, emitir as raizinhas dela, tá? E logo, logo ela vai estar aqui pendendo também aqui neste vasinho aqui. Tá, pessoal? Ela é muito, muito fácil, tá? Então, ela também necessita também dos nossos cuidados, mas mesmo assim, ela é muito forte e muito resistente. Eu pude provar para vocês que aqui neste vaso, ela me mostrou aqui, tá mostrando para todos nós como ela é resistente, ela é forte. Mesmo ela precisando de um cuidado especial aqui, precisando de poda, ela está esse espetáculo de linda. Olha isso, gente. Vocês imaginam agora, eu peguei numa garrafa, né? Um galão plástico aí, fazendo uma boneca e plantando ela, que é o que eu vou fazer. Já tô imaginando, gente. Olha só, não vejo a hora de começar a fazer aqui os replantes das minhas suculentas, dos meus cactos, pessoal. É muito ruim quando a gente tá assim doente, não pode estar mexendo, né? Com substrato, com água. Mas essa daqui também aí é uma que tá me provando aqui pra mim, pra vocês, que ela também é muito resistente. Olha como cresceu. Enorme, né, gente? Enorme, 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 ó. Muito, muito grande. Tá? Agora vamos para a quarta suculenta. A nossa quarta é essa linduchinha aqui, ó. Crassula espansa.
Expansa. Gente, eu vou deixar anotado aqui, tá? É uma suculenta crássula também de muito fácil cultivo. Ela vem essas florzinhas dela. Super delicada, muito linda, pendente. Fácil também, super, super resistente. Gente, tô qualquer raminho que você plantar ela, ela vai se desenvolver muito, muito bem. Ela vai muito bem em ambiente que pega isso, tanto aquele sol, né? O cantinho que tem aí, ó. Tem o dela aqui também, ó. Tanto aquele ambiente que pega mais sol, como também um ambiente que pega um pouquinho menos de sol. Mas não sombra, para não estiolar, tá? Mas ela vai à meia sombra muito bem também, porque eu tenho dela em ambiente à meia sombra. Mas mesmo assim, eu gosto dela sendo cultivada em ambiente que pegue mais sol, tá? Porque eu acho que fica mais bonito. Mas é claro, como eu já falei, não aquele solzão escaldante, tá? Um sol que a bichinha vai suportar aí. Tá? E o que eu percebo também com essas pendentes, que elas também gostam de um pouquinho mais de rega. A maioria das suculentas pendentes minhas que eu tenho aqui, eu percebo que elas precisam e necessitam um pouquinho mais de rega. Esse é um dos cuidados também que vocês têm que ter, tá? Elas gostam de um pouquinho mais de rega. Agora vamos para a quinta suculenta. A quinta, coraçãozinho emaranhado. Ele me surpreendeu. Ó, eu vou mostrar para vocês como é que ele está aqui. Parece que tá bem pouquinho, meio feinho, né? Mas essa suculenta, gente, é sério. Teve uma época na minha vida que eu quase que eu desisti, que eu achava que eu não ia conseguir. Depois que eu abandonei, eu tô vendo que ele tá indo embora, tá crescendo, tá? Eu não tenho só o coraçãozinho emaranhado aqui no quintal de mãe, eu tenho lá no meu quintal também. O segredo desse coraçãozinho emaranhado pra você ter sucesso é vocês largarem ele de mão, gente. Larga ele de mão no local aí que tenha muita, muita, muita claridade. Ele também não pode ficar muito exposto a um ambiente que pegue muito sol, tá? Este vasinho meu eu deixo ele aqui, ó, por debaixo dessa bancada. Tem uma proteção de vidro e ele fica aqui neste cantinho. Eu só peguei aqui pra mostrar pra vocês, tá? E ele já floriu, já tá na época aí da floração, né, ó. Já saiu floração, já saiu sementinha, né? Logo, logo, com certeza aí, as sementinhas devem ter voado por aí. Logo, logo eu vou ter aqui mudinhas do coraçãozinho emaranhado espalhado aqui no meu jardim, tá? Ele também, eu percebi que ele é muito resistente. O segredo dele é vocês não ficarem em cima dele, tá? Deixe ele à vontade. Porque quando eu tinha uma mudinha lá atrás, eu ficava muito em cima dos coraçãozinhos emaranhados e eu não sabia cultivar. Depois que eu larguei de mão, gente, foi embora, tá? Porque eu não tenho só esse, como eu falei, eu tenho mais lá no meu quintal, lá na minha lavanderia. E ele tá se virando, porque eu meio que abandonei. É aquilo, suculenta, elas não gostam muito de mimimi. Olha, gente, que dó, né? Precisando que eu faça aqui poda urgentemente essa crássula. Então, suculenta não gosta muito de mimimi, tá? Suculenta gosta que vocês deixam ela à vontade. Elas têm que ficar aí à vontade, tá bom? Pra vocês verem, ó. Tem até aqui na bonequinha, essa outra cápsula aqui, que foi a que eu apresentei pra vocês anteriormente, né? Ela é bem pequenininha, essa cápsula expansa, né? Que fala. Olha que coisa mais linda na cabecinha da boneca. Eu tenho espalhado por tudo quanto é lugar aqui no meu quintal, gente. Ó, ela é muito, muito fácil, tá? Tá vendo? Quando ela pega mais sol, ela vai ficando mais escurinha. E essas pendentes que eu tô apresentando pra vocês aqui, né? Todas essas cinco. E o que eu percebi? Que nenhuma delas nunca me deram aqui problema com cochonilha, com pulgão, tá? Eu não sei se é porque eu também sempre tô fazendo aí, né? A manutenção de tá fazendo aí a prevenção com a misturinha da água do Botox. E também com a misturinha aí do... do sulfato de cobre, né? Então, eu acredito que também seja isso, né? Para a suculenta aí, tá aí, ó, se desenvolvendo também. Isso ajuda muito para não pegar, né? Prevenir nossas plantinhas, para não vir aí esses funguinhos chato, né? Outra coisa que eu faço também nas minhas suculentas, que eu sempre tô fazendo aqui, é adubar com a misturinha da água da farinha de osso, tá? Vou deixar aqui na descrição como preparar essa misturinha da água da farinha de osso. As suculentas ficam muito mais resistentes, muito mais fortalecidas, principalmente as pendentes, tá? E pra você ter aí suculentas pendentes lindas, assim como essas, invistam em estar regando elas um pouquinho mais, que vocês vão ter muito sucesso aí com as suas menininhas, tá, pessoal? É assim que eu venho fazendo. Tem mais aqui, ó, colar de rubi também, tá vendo, ó? Tá espalhado aqui por tudo quanto é lugar. Tem algumas outras suculentas mais aqui que eu tenho pendentes, tá, pessoal? Mas hoje eu quero apresentar só cinco pra vocês. Eu quis focar nelas aqui pra que vocês entendam um pouquinho sobre o cultivo delas. Algumas meninas e meninos já tinham me pedido ajuda sobre essa suculenta. E eu tinha prometido que eu ia trazer um vídeo, né? Principalmente o colar de rubi. Muitas meninas me perguntando, Lu, por que que o colar de rubi, ele vai secando assim, ó?
por causa disso, tá, meninas? Quando chega esse momento de as folhinhas do colar de rubi começar a secar, é o momento de vocês estarem aí investindo na poda. Façam poda que vocês vão ter aí mudas lindas aí, ó. E não se preocupe, tá, ó? Porque, ó, tá aqui crescendo, crescendo, crescendo muito, tá vendo, ó? Mesmo assim, tá aqui vindo mais mudinhas novas. Então, isso é pra vocês verem que o colar de rubi, ele é muito, muito resistente, tá? Esse aqui também, tá? É um outro também que eu percebi que é muito, muito resistente. Todos os cinco que eu apresentei pra vocês, tá, meninas e meninos? Então, esse é o segredo. Se a sua suculenta pendente que vocês têm aí, tem outras pendentes, como os colares também, né? O que eles precisam mais aí? É, de manutenção é essa. Ficou sequinho, fazer poda. Regar mais. Fazer adubar. Que vocês vão ter aí lindas suculentas aí, pendentes aí no seu cultivo aí, tá? Ó, essa pequenininha aqui também. Olha que coisa mais linda, gente. É uma pendente também. Eu esqueci o nome dela. Acho que é colar de princesa, colar de brinco. Ai, gente, não lembro. Olha, eu acabei de poldar aqui umas mudinhas, né? Também é muito linda, ó. Ela é pendente também, tá? Precisando aqui até de uma reguinha também, tá? Então, assim, são suculentinhas, essas suculentinhas pendentes, são suculentas que você precisa fazer só isso, se preocupar aí um pouquinho com a rega. Mas, mesmo assim, não é se preocupar, ficar louca, doida aí não, meninas. Porque, se fosse assim, as minhas já teriam morrido, né? Vocês estão vendo que eu não tô tendo aquele cuidado especial aqui com elas. E, mesmo assim, elas estão me provando e estão me surpreendendo aqui. Mostrando que elas são super, super resistentes, tá? Meninas e meninos, será que eu consegui ajudar vocês? Esse foi o nosso vídeo de hoje. Meu muito obrigada. Fiquem todos com Deus. E até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser. Beijos e tchau, tchau.